chegando no Observatório Gibraltar. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Essa é nossa! Livre estou! Livre estou! Desculpa, bagunça. Não esperava que teria. O ataque começa em 30 segundos. Eu tô ficando louca ou você tá de patins? Tu vai ver o que eles fazem! Do jeito! Winston! Já começou a fazer sua fantasia de Halloween? Na verdade, sim. Pensei numa fantasia de safado. Achou que não teria um, não foi? 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Fodinho de forte ataque. Grande Link. Vamos!
Deixa eu ativar. Jogada da partida.